en un cielo de estrellas, te sueño, te siento con honda pasión y mi pensamiento tu nombre repite y junto a tu alma palpita mi amor. Necesito de ti. Mesmo resolvida a passar um mês na fazenda, naquela solidão? Sim, já estou decidida. Preciso meditar. E quanto à solidão, já estou habituada. Meu marido sempre me deixa só. Você sabe que eu tenho que tomar conta dos meus negócios. Negócios e outras coisas. Lá vem você com as suas desconfianças e os seus ciúmes. Pode viajar sossegada, Marina. Eu tomo conta dele. Ah, então posso dormir tranquila, hein? Muito bem. Bom, eu acho que está na hora da gente ir embora. Amanhã você vai ter um dia muito cheio. Vou ficar aqui mais um pouco para falar com um amigo. Uhum. É, como é que vai, meu felizardo primo rico? Sempre à procura de novas ideias para o seu roteiro cinematográfico? Isso mesmo. Mas também à procura de lindas mulheres como aquela que estava na sua mesa. Bem que você poderia apresentar para mim. Oh, tire isso da cabeça. Marina é a mulher do meu melhor amigo. E, além do mais, é a esposa mais séria e fiel deste mundo. Não se preocupe. Me apresente e eu vou dar um jeito nela. Não brinque. E, além do mais, ela vai viajar amanhã para a fazenda. Mas escuta, André. Você vai me emprestar aqueles 30 mil que eu lhe pedi ou não vai? Não pode ser. Por quê? Porque você é muito esquecido. Emprestei-lhe uma vez 10 mil cruzeiros, outra 20 mil cruzeiros. E você esqueceu de devolvê-los, viu? Eu prefiro pagar tudo de uma vez. Além disso, André, você sabe que o dinheiro comigo está se capitalizando. Sei disso, mas agora não pode ser. É, eu queria saber para que serve ter um primo rico. E eu queria saber para que serve ter um primo pobre. Para sacanear os primos ricos. Muito engraçadinho você. Fica com o troco, é seu. Bom dia, Marina.
Ah, bom dia, Tomás. Já por estas bandas? Eu vim para... Desculpa, tenho que telefonar para Clara. Se soubesses, para nós mulheres, iniciar uma viagem é uma coisa muito complicada. Alô, Marina? Sim, sou eu, Clara. Tudo pronto? Sim. Parto para a fazenda às 4. Vou no avião de Alberto. Daqui a pouco passo aí para apanhá-la, tá? Sim, sim. Vou rápido. Tchau. O que vai fazer na fazenda? Ora que pergunta. Vou descansar, passear a cavalo, meditar sobre tudo. Mas você veio para falar com o Alberto, não é? Então. Mas ele me convidou para almoçar aqui. Ele? Não entendo. Telefonou dizendo que não vinha para almoçar? Então, eu vou embora. Você está ocupado e eu não quero incomodar. Desculpa, Tomás. O almoço fica para uma outra vez. Tchau. Obrigado. Fica para outra vez. Até logo. Ué, você por aqui? Claro, você me convidou. Ah, sim, ótimo. Já que você veio, você quer me fazer um favor? Favor? Claro. Você sabe onde é a Sociedade Eletromecânica? Não, não sei. Não tem importância. É perto da sua casa. E sendo perto da sua casa, você pega um táxi. E no caminho... Mas, Alberto, já é meio-dia e meia e não comi. Não tem importância. Você faz um pequeno desvio. Primeiro você vai à eletromecânica. Depois vai comer na sua casa. Está bem, como você quiser. Mas eu pensei que você tivesse me convidado para almoçar. Eu? Ah, sim, tinha me esquecido. Não tem importância, fica com a cabeça. Ah, não. Que é isso? Então eu vou convidá-lo para almoçar na minha casa e depois, isso nunca. Bem, deixa para lá. Bom, se você não quer. Não, ah, quero. Bom. Tem uma lasanha bolonhesa aí que, ó, levanta mortos. Acho que lasanha bolonhesa, nem pensar. Por quê? Você não gosta? Sim, sim, gostaria. Mas sua mulher me disse que você esqueceu de avisá-la. Aliás, ela disse que você ia almoçar fora. Eu não avisei? Será possível? É, talvez eu tenha esquecido. Mas como, Tomás? Não tinha ido embora? Sim, estava indo, mas o Alberto... É, o Tomás almoça conosco. Mas como? Você não tinha uma reunião? Uma reunião? Ah, sim, eu tinha esquecido. Paciência. Você vai sair? Sim, vou apanhar Clara, damos um pulo na Socila e volto rápido. Um salto na Socila? A esta hora? Já vi tudo. Hoje ninguém come nesta casa. Como não? Eu vou pentear o cabelo com Iracema. Vou e volto em 10 minutos. 10 minutos? A última vez que ela disse 10 minutos, demorou 3 horas. Lógico, as mulheres são assim mesmo. Mas não importa, eu volto para almoçar outro dia. Não, fica, fica. Talvez essa vez seja mais rápido. Ela vai essa tarde para a fazenda. Ah, meu Deus. Eu não queria. Mas ela é teimosa, o que é que eu posso fazer? Meu Deus, quanta história. Por uma vez que quero ficar um pouco só. Ufa! Você pensa que eu sou sua escrava? Vai, vai! Você já decidiu? Até já mandou fazer um novo traje de montaria? O que, que você quer que eu diga? Mas você deveria ter dito logo que não queria. Agora, desistir no último momento não vai ser fácil. Isso não, hein? Não, não. Não precisa desistir de nada. Eu só queria lhe dizer que não me agrada. Tem que compreender, né? Ficar sozinho um mês? Por isso, pode ser que depois de 3 dias eu me canse. Então, agora eu preciso ir, senão me atraso. Enquanto isso, peça um aperitivo. Então, vamos ao aperitivo. Que aperitivo que nada. Que maravilha. Ela vai viajar um mês. Mas você não está triste? Triste? Que é isso, rapaz? Eu estou felicíssimo. Um mês de liberdade. Tanta mulher aí dando sopa. Voltar à vida de solteiro. Sabe, Tomás, de vez em quando é preciso romper com essa monotonia conjugal. É respirar novos ares, é evadir. Sim, sim. Mas nessa casa não se come? Claro. Porra, também só pensa em comer? Pronto, chegamos. Vou ver se encontro os óculos que eu quero, bem frescos. Alberto deve estar chateado, ficar um mês sem você... Não, um pouco de separação faz bem de vez em quando. É bom para mim e para ele. Senão acaba se enjoando. É preciso fugir da rotina. Evadir. É essa a palavra. Evadir. É o cúmulo. O que, que eu dizia? Olha aí, os 10 minutos de Marina são sempre assim. Ouça, Tomás. Desculpe interromper, Alberto. Mas você não tem aí um biscoito?
Um biscoito? É. Pra quê? Ora, que pergunta, pra comer. Eu estou acostumado a comer meio dia e meia, Alberto. E se atrasar, eu começo a sentir uma fraqueza, um mal-estar. Peraí. Alô? Alô? Quem fala? Aqui fala Condessa Arduini. Por favor, mande-me 2 dúzias de rosas escarlates. É, desculpe, Condessa, mas... Mas que sejam daquelas que eu gosto. Mas, na verdade... Sim. Mande logo, então. Perfeitamente, Condessa. Não, não, não receio. E para onde é que eu devo enviar as 2 dúzias de rosas escarlates? Ah, sim, permita que eu tome nota. Diga. Condessa Arduini. Condessa Arduini. Condessa Arduini! Calma! Ui! Sim. Diga, Condessa Arduini. Avenida Solano Lopes, 22. Avenida Solano Lopes, número 22. 22. Perfeitamente, Condessa. Enviaremos imediatamente 2 dúzias de rosas escarlates. Mande logo, por favor. Era mesmo a Condessa Arduini? Por quê? Você conhece quem é? Quem é? É uma das mulheres mais interessantes dessa cidade. Ah, ótimo. Linda, interessante e uma boca... Uma boca fantástica. Mas por que telefonou para você? Uma situação cômica. Mas ela... Ela tem uma voz magnífica. Mas o que que ela disse? Me disse: faça o favor de mandar 2 dúzias de rosas escarlates. Mas que seja daquelas que eu gosto. É, pensou que era da loja de flores. Quem sabe seja essa a aventura para o meu mês de liberdade. Caiu em número errado, não foi? Isso mesmo. Um engano telefônico. Mas que voz. 2 dúzias de rosas escarlates. Eu vou procurar o endereço da loja de flores aqui na lista telefônica. O que vai fazer? Cuidado, não faça tolices. Psst. Loja de flores? Sim, senhor. Temos rosas vermelhas lindíssimas. 2 dúzias? Pode dizer o endereço. Condessa Arduini. Avenida Solano Lopes, 22. Mas recomendo, mande logo. Tudo feito. Daqui a pouco a Condessa Arduini estará recebendo as 2 dúzias de rosas escarlates. Perfeito, Alberto. Muito brilhante. Ela vai pensar que quem mandou foi a loja de flores. E é verdade. Que idiota que eu fui. Alô, é da loja de flores? Aqui fala o Dr. Verani. Aquelas 2 dúzias de rosas escarlates que eu encomendei não devem ser enviadas para o endereço que eu dei. Não, devem ser enviadas para o meu endereço. Palácio Verani, Avenida Solano Lopes, 2378. Ótimo. Eu tive uma ótima ideia. Você é que vai entregar as flores para a Condessa. Eu? Você tá louco? Sim, você. Logo que chegarem as flores, você pega um táxi e dá um pulo até a casa da Condessa Arduini. É nessa mesma avenida, lá no começo. Mas, Alberto, tenha paciência. Já é quase 1h30 e você quer que eu dê pulos a esta hora? Com o estômago vazio? Você vai. Então, vou. Alberto deve estar furioso. São 2 horas. Poxa, Marina, não precisa me levar para casa. Eu tomaria um táxi. Não, nada disso. Eu te levo. Obrigada. Nada. São quase 2 horas e nesta casa ninguém fala em comer. Acabo morrendo de inanição. Puxa, você é chato mesmo, hein? Vamos até a cozinha que eu vou arranjar alguma coisa para você comer antes do almoço. Doutor Alberto, trouxeram essas flores para a dona Marina. Onde quer que as ponha? É, põe aí. É, põe aí em cima dessa mesa. Vá arrumar as malas da dona Marina.
Olha aí que maravilha. A Codê Sarduini vai adorar. Vamos embora. Vamos aonde? Comer? Que comer? Você só pensa em comida. Vamos escrever um bilhete para a Condessa. Mas essa casa não se come, Alberto. Anda, senta aí. Agora pega-se um papelzinho em branco e você vai escrever. Eu? Sim, você. Por que eu? Porque eu tenho uma péssima caligrafia. E você não. Você tem uma caligrafia de arquivista. Anda depressa. Sim. O que eu vou escrever? Ainda não sei. Espera um momento. Deixe-me pensar. Vejamos. Tem que ser algo de sugestivo. Romântico. Ah, escreva. Cada pétala destas rosas... Destas rosas? É uma palavra de amor. É uma palavra de amor. Que... Duas vezes quê? Não, uma, burro. Que penso, mas não lhe digo. Mas não lhe digo. Leia, por favor. Cada pétala dessas rosas é uma palavra de amor que penso, mas não lhe digo. Então, o que acha desta frase? Bastante idiota. Ah, você não entende nada. Agora vamos pensar na assinatura. Algo de estranho, de enigmático. O que é que podemos botar? Vamos ver. Ah, já sei. Assine. Mistério. Como? Sim, mistério, mistério. Mistério? Mistério, mistério. Mistério. Isso, agora pega-se assim, coloca-se assim no envelope e coloca-se assim num lugarzinho assim, um pouco assim, ó. Um pouco escondido assim, tá vendo como é que ficou? Olha aí, agora eu vou chamar um táxi pra você. Peraí. Compreendeu? Não. Como? Mistério? É ninguém, é um incógnito, é... Alô, pode me enviar um táxi aqui, Avenida Solano Lopes, 2378? Obrigado. Olha, o incógnito dá sempre a impressão. Mas que impressão, Alberto? Deixa de bobagem. Então você acha que uma senhora daquelas vai se impressionar com esses romantismos de colegial? Que colegial que nada? Você não sabe de nada. Você não sabe o que é mistério. Sei. Não é você? Não, o mistério é o amor. O amor como a mulher imagina, como ela sonha. É o ideal. Você sabe, quando se despertam certas coisas no coração de uma mulher, ninguém a segura mais. E o marido? O marido? O que é que tem a ver o marido? O que é que tem a ver? O que dirá quando chegar essas flores? Ah, o marido não conta. Ela achará uma desculpa. Dirá que foi uma amiga. Ou que ela mesma comprou. As mesmas desculpas de sempre. E os maridos? Eles sempre acreditam. O que é que você acha, hein? Acho que já são quase 2 horas e meia. Se você pudesse me arranjar um pedacinho de queijo... Você está com fome, Tomás? Por que você não falou que estava com fome? Vamos, vamos até a cozinha que eu vou fazer um sanduíche para você. Você não fala nada que está com fome, como é que eu posso adivinhar? Fernando, por favor. Oi, não? Apanhe aqueles embrulhos que eu deixei no carro. Sim, senhora. Fernando, quem trouxe essas flores? O empregado da loja de flores, madame. Disse que são para a senhora. Ah, pode ir. Com licença. Cada pétala destas rosas é uma palavra de amor que eu penso, mas não lhe digo. Mistério. Fernando. Pois não, madame. Bote essas flores num vaso logo. Sim, senhora. Um momento. O que que você está fazendo? O que que você está fazendo com essas flores? Nada, nada. São flores que eu comprei. Você? Sim. Eu passei no florista e achei bonitas essas rosas. Não acha? Você?
Sim, eu comprei minhas rosas favoritas. Eu adoro rosas vermelhas, são maravilhosas. Põe essas flores num vaso e coloque no salão. Sim, senhora. Com licença, eu vou subir. Foi ela que encomendou. Mas como é que pode? Você compreendeu alguma coisa? Joga essa porcaria fora. É falta de educação falar de boca cheia. Mas o que você quer que eu fale? Quem sabe não fala mesmo a quem encomendou. Mas não é verdade? É uma mentira boba, inútil. Espere. Espera um momento. Você viu se o cartão ainda estava lá? Ela... Eu vi que ela tinha na mão, escondido. Porra! O que você quer dizer com porra? Nada, nada. Somente eu disse porra. Não, eu compreendo o que você quer dizer. Que ela viu o cartão e pensou que o cartão fosse para ela. Mas o que é que tem? Mas é natural. Uma mulher recebe flores de um desconhecido, fica lisonjeada. Qualquer mulher no lugar dela? Lógico. A curiosidade, a excitação. Mas que excitação? O que é que tem que ver excitação, seu idiota? Veja, é isso que me aborrece. Se minha mulher recebe uma carta de amor de um idiota qualquer, de um imbecil... Ei, peraí. Mas foi você mesmo que escreveu aquele bilhete? Sim, tá certo. Mas poderia ter sido escrito por outra pessoa. Ela não sabe. Senhor, com licença. São 15. 15! As outras ela guardou lá em cima. Cretina. Cretina! Ah, miserável, miserável. Ah, mas se ela pensa que eu sou imbecil de acreditar... Ah, não. Agora eu vou lhe dizer tudo claramente. Mas o quê? Que o bilhete e as rosas eram para a Condessa Arduini? É, tá certo. Mas não foi nada simpático. Não foi nada honesto da parte dela. Desculpa, Tomás, mas você veio mesmo num dia ruim. Daqui a pouco vamos almoçar. Como eu estava dizendo, Tomás... Você precisa ir imediatamente à eletromecânica, viu? Olhe, Tomás, esta rosa para você. Obrigado. E esta para você. Deixa eu botar na lapela. Não, para mim não precisa. Deixa, te faz mais bonito, meu amor. Vê, Tomás, quando eu quero flores, eu mesma tenho que comprá-las. Porque se for esperar que meu marido me mande... Com licença, o táxi já chegou. E o almoço está servido. Táxi? Quem chamou o táxi? Táxi? É, fui eu que chamei. É pro Tomás, ele vai ter que sair. Por que já vai, Tomás? Você não quer comer uma lasanha conosco? Sim, até que uma lasanha, na verdade... É, ele gostaria, mas ele tem uma coisa muito importante para fazer. Você não quer mesmo ficar conosco? Meus respeitos, Marina. Bom apetite. Bom apetite para você também. Eu sei que você ficaria, mas é realmente uma coisa muito importante. Eu a verei no aeroporto logo mais. Relaxa, eu vou levar a porcaria dessa rosa. Fala tanto em lasanha, mas dá que é bom, ele não deu nem um pouquinho. Ah. Vamos, depressa, me leva aí num bar, num restaurante, aonde você quiser. Dor de barriga? Que dor de barriga o quê, rapaz? Fome, fome, ó, fome. Mas a Marina ainda não apareceu? Não, não apareceu. Chaco, já são mais de 4 horas. É, o doutor Alberto mandou que aprontasse o avião para as 4 horas, já são 4h20. Olá, amigos. Olha aí, tô muito atrasado, é? Quem está atrasado é ela. Ela quem? Marina Pomba. Ué, mas eles ainda não chegaram? Não, não apareceu ninguém. Marina. Ai, você, me deu um susto. O que você está fazendo? Olha aqui que horas são. Eu mandei o piloto preparar o avião para as 4. Eu sei, mas eu mudei de ideia. Não vou mais. Como? Você não vai mais? Não. Sabe, pensei muito. Fazer toda essa viagem para chatear-me. Sozinha, na fazenda. Chatear-se? Mas por quê? Você fazia tanta questão de ir? Nem tanto. Eu ia assim, só para descansar um pouco.
Mas você tem razão, não há nada melhor do que estarmos juntos. Não quero deixá-lo sozinho por tantos dias. Você disse que ia ficar muito, muito só. Então, eu desisti. Bem, eu disse por dizer. Mas já que você fez todos os preparativos... Não tenho mais vontade de ir. Olha, querida, esses tipos de caprichos são coisas que não me agradam. Agora que você decidiu ir, você vai mesmo. Não, o doutor Verani telefonou, mandando suspender o voo. Ele disse que a senhora dele não vai mais viajar. Ih, caceta, o que terá acontecido? Pode ir, deixa comigo. Até logo. Tchau, tchau. Tchau, passem bem. Tchau. Deixa que eu dirijo pra você. Eu sei dirigir melhor que você. Mas você tá nervosa. Nervosa é a vovozinha. Tá, careca, você dirige. Mas cuidado, hein? Que a tua perna é curta. Mas é só a perna. Ah, puta que pariu. Barbeiro. Puxa vida. Então, gostou? Gostei porra nenhuma. Você não dirige nhufas. O que aconteceu com a Marina? Onde está ela? No quarto. Mas o que houve? Não vai mais? Não, não vai mais. Com licença. Não viajou. Eu sei. Estive no aeroporto. Por que ela não viajou? Eu sei por que não viajou. As rosas. As rosas? O que é que tem que ver as rosas? Não viajou por causa das rosas. Ela quer saber quem as mandou. Espera receber outras. Coitada. Pode esperar sentada. Em todo caso, é preciso experimentar. Experimentar o quê? Mandar outras rosas. Mas você ficou louco? Louco? Não, eu não estou louco. Se for uma mulher honesta, na segunda vez, deve chegar para mim e dizer... Olha, tem um cretino que está me enviando flores. Aliás, você vai me fazer um favor. Amanhã eu vou à loja de flores e me encomendo duas dúzias de rosas escarlates. Eu? Me desculpe, Alberto, mas o que, que eu tenho com isso? É lógico que você tem a ver com isso. E você vai escrever um bilhete igual ao primeiro, pronto. Quanto é que eu vou ganhar? É uma palavra de amor que penso, mas não lhe digo. Mistério. Bonito, não? Bonito, romântico e inacreditável. Porque os homens de hoje em dia não mandam mais flores nem dão porra nenhuma. Mas você não faz ideia de quem poderia ser? Não, sabe que eu pensei nisso o dia inteiro, mas não consigo descobrir. E teu marido? O que disse quando viu as flores? Alberto não compreendeu nada. Eu disse que eu mesma tinha comprado e ele naturalmente acreditou. Você sabe, os maridos não compreendem nada e acreditam sempre em tudo. Você receba as flores assim? Não, nem se incomoda. Com licença, madame. As flores. Pode pô-las num vaso. Ah, tem um cartão, madame. Obrigada. Pode ir. Veja, todos os dias, às 11h45, exatamente a mesma hora, quando Alberto não está em casa, as flores chegam. Esse mistério deve estar bem informado de tudo. Mas você nunca tentou pedir à pessoa que traz as flores o nome de quem as envia? Sim, eu tentei, mas é sempre uma pessoa diferente. E sabe o que me respondeu um portador quando tentei perguntar? Não. O que respondeu? Minha senhora, a nossa firma é uma firma muito séria. Impõe aos seus empregados sigilo profissional. Se você quiser, eu vou descobrir quem é o puto desse mistério. Vou percorrer todas as lojas de flores da cidade. Eu lhe serei eternamente grata. Para mim será divertido. Eu tenho espírito de Sherlock Holmes. Começarei amanhã. Deixa comigo. Veja. Cada uma dessas marcas indica uma loja de flores. Assim eu tenho um plano completo das lojas de Assunção. E os círculos, o que, que significam? Estas são as lojas onde já fiz as várias encomendas. Sabe, Alberto, sou muito meticuloso nas minhas coisas. Desta forma eu não corro o risco de ir na mesma loja duas vezes. Muito bem. Mas tenha paciência, Alberto. Aonde você quer chegar? Há mais de 15 dias que você tenta sua mulher com estas rosas. Com que finalidade? Eu quero saber. Saber o quê? Saber até que ponto ela me trai. Trai? É, trai. Recebe flores, esconde-as. O que mais você quer? Mas trai com quem, Alberto? Não é você que manda as flores?
Você não entende nada. Você é burro. De onde é que vai mandar as flores amanhã? A Zona Sul já foi toda percorrida. O centro também. Amanhã iniciaremos a enviar da Zona Norte. Ótimo. Só que amanhã com as flores, em vez do bilhete de sempre, você vai entregar esta carta. O quê? Escrevi para ela. Você? É sim, eu. Quer dizer, eu não, mistério. Mas, Alberto, como é que ela vai responder? Para onde ela vai endereçar? Como endereço, lhe dei senhor M. Caixa Postal 23, Correio Central, Assunção. E se ela procurar descobrir a quem pertence essa caixa postal? Nunca viria a saber, porque a caixa postal pertence ao meu amigo Roberto Fish. Lembra-se dele? Aquele americano amigo meu que foi para Nova York, onde vai ficar muito tempo, ele deixou a chave da caixa postal comigo, para que eu possa pegar sua correspondência e mandar para ele. E se ela lhe responder, o que vai fazer? Vou me convencer que ela seria mesmo capaz de trair-me. Vou manter entre eu e ela uma assídua correspondência, inclusive para saber o que ela pensa do marido dela, isto é, de mim. Cuidado, Alberto. Você vai acabar complicando sua vida, hein? Não se meta nisso. Faça o que eu mando, hein? Senhora, eu não sei. E mesmo que eu soubesse, eu não poderia dizer-lhe, pois para nós, o sigilo é sagrado. Então permite que use o telefone? Assim à vontade. É ali. Obrigada. De nada. Por favor, eu queria duas dúzias de rosa. Rosas escarlates. Eu vou em todas as lojas da cidade. Então, duas dúzias? Hã? Ah, não, nada, nada. Eu não quero nada. Está brincando. Até logo. Vai, depois eu explico. Que foi? Enlouqueceu? Assaltou um banco? Porra, vamos embora, pelo amor de Deus. Anda depressa, depois eu conto tudo. Depressa. Então conte o que foi. Uma atrapalhada gozadíssima. O que foi? Você se lembra daquela bonita mulher que você viu na boate? Ah, uma mulher assim não é fácil esquecer. Como é mesmo o nome dela? Marina. Marina Verani. A única coisa que eu não gosto dela é saber que é fiel ao marido. Se é verdade o que você me disse. Sempre foi. Mas agora, Alberto está desconfiando dela. Quem é Alberto? Alberto Verani, o marido. Sou amigo e confidente dele. Portanto, sei de tudo. Mas de tudo o quê? Conte. Estou curioso. Tudo começou com um engano telefônico. Marina deveria viajar naquele mesmo dia. Quando eu e Alberto estávamos esperando que Marina voltasse da costureira para casa, o telefone tocou. Alberto atendeu. Era a Condessa Arduini. Sim, venha. O que é? Entra. Desculpe, madame. O doutor Alberto mandou chamar a senhora. O almoço está servido. Mas eu já disse a ele que não tenho vontade de almoçar. Desculpe, madame, mas ele está insistindo. Diga a ele que eu desço já. Pode ir. Sim. Sim, senhora. Um momento. Sim, madame. Escuta, Fernando, as flores ainda não chegaram hoje. Se por um acaso chegarem quando meu marido estiver em casa, retire o cartão e só me entregue depois que o patrão não estiver mais. Ah, pois não, madame. E agora, com tudo isso, Alberto está desconfiado da fidelidade de Marina. E para ver até onde ela vai chegar, ele inventou de se corresponder com ela. Esta é a primeira carta. Tenho que mandá-la com as rosas. É como se ela fosse trouxa de não reconhecer a caligrafia do marido. Não poderá reconhecê-la nunca. A caligrafia é minha. Sabe de uma coisa? Esse equívoco das rosas escarlates e o comportamento esquisito da Marina dá para escrever um roteiro cinematográfico muito original. Vou escrever esse roteiro. Está maluco? Tudo que eu lhe contei é sigiloso. Sigiloso ou não, você vai colaborar comigo me revelando tudo o que for acontecendo entre Alberto e Marina. E o que é que eu vou ganhar com isso? Eu poderia lhe dar uma garrafa de uísque. Olha, André, a garrafa de uísque você pode enfiar no... Onde? Onde você pensou? Então diga o que você quer. Bom,
Pelo que eu já lhe contei, você me empresta aqueles 30 mil que você recusou. E pelo que eu ainda vou lhe contar, você me dá 2 mil cada vez, tá? Tá, miserável. Já é a terceira vez que eu mando chamá-la. Mas eu já lhe disse que eu não quero comer. Mas pode-se saber o que, que você tem? Nada. Nada, santo Deus. Eu sou nervosa, é só. Será que eu não posso ficar nervosa? Hein, pode, pode. Pode ficar à vontade. Mas você, não vai sair mais? Talvez. Ah. Quem sabe, não é? Estou esperando o Tomás. Ah, Tomás, sempre esse Tomás, mas que chatura. Tudo o que você me contou dá para a primeira parte do roteiro. Vamos ver. Antes de mais nada, é preciso um bom título. Poderia ser... O Mistério das Rosas Escarlates. O que, que você acha? Acho nada. Também não gostei. Não gostei. Tem que ser o título mais fácil de gravar. Vamos ver. Encontrei. O amante de minha mulher. Pô! Com esse título e com essa história original, o filme vai dar milhões, você vai ver. André, e o que é que eu vou ganhar com isso? É o que você pediu, 2 mil cada vez, não é? Com licença. Boa tarde, Marina. Oi. Boa tarde, Tomás. Olá, Alberto. Está eufórico hoje. O que, que houve? É que meu horóscopo diz que eu vou ganhar muito dinheiro. Ufa. Estou cansada. Tenho que subir. Até logo, Tomás. Até logo. O que, que ela tem? Está chateada? Eu sei o que, que ela tem. Tem que as flores ainda não chegaram. Quando atrasa, ela fica assim. Mas você por que não as enviou? Mas como? Um azar danado. Quando eu entrei na loja, ela estava clara. Ela ouviu? Não, fugi como um louco. Mas as rosas vão chegar ou não vão chegar? Calma, Alberto. Vão chegar daqui a pouco. Mandou a carta também? Lógico. Então temos que dar o fora para que ela fique mais à vontade. Espere um momento. Já vou. As flores, madame. Tá. É, e tem uma carta também. Ok, obrigada. Alô? Sou eu, sim. Como? Uma carta do mistério? Seu para sempre, mistério. Ah, mas que coisa romântica. Caramba, você tem sorte mesmo. Ah, que sorte nada. Isso veio infernizar minha vida. Bem que Alberto merecia uns chifres depois de tudo o que me fez. Que chifres? Eu botava uns cornos nele que ele não passava por aquela porta. Mas ele tem pintado 7, não é mesmo? Ah, fosse só o 7, não seria nada. Desde o dia do casamento, ele tinha me jurado que nunca me trairia. E eu, boba, acreditava. Cheguei ao ponto de dizer para todas as minhas amigas que ele era um santo. Logo no primeiro ano de casados, ele me fez uma. Imagina que eu fui ao seu escritório para fazer-lhe uma surpresa. Maldita hora! Ele mesmo me dizia. Minha querida Marina, você teve uma sorte incrível. Você casou com este santo aqui. Você nem sabe as safadezas que combinam os meus amigos. Mesmo casados, cada um deles tem uma secretária que é sua amante. Isso eu acho o maior desrespeito para com as esposas. Uma das minhas prerrogativas, ao invés, é nunca dar confiança às minhas funcionárias. Comigo não tem nada desse tratamento de você ou de queridinha e outras coisas mais. Não, comigo é no duro, é na base de... A senhora vem aqui. A senhora faça o favor. A senhora afaste-se um pouco. Minha filha,
você pode dormir tranquila. O seu marido é um santo. O seu marido é um homem puro, íntegro, uma reserva nacional. Rompemos e reatamos diversas vezes depois de renovados juramentos e com muitas trocas de secretárias. Transcorremos, então, um período de tranquilidade. Ele, com a sua lábia, conseguiu que eu esquecesse. Jurou-me que aquela secretária era tarada, que tinha sido ela a provocá-lo, a violentá-lo, e que estava certo que ele tinha sido vítima de uma macumba. Eu perdoei. E transcorremos, então, um período feliz. Outra lua de mel no Hotel Itaim Ramada. Mais uma noite. Mulheres teriam suportado tudo isso. Se tivesse sido comigo, os chifres dele teriam alcançado a lua antes da Apolo 11. E contudo, não tenho coragem de responder esta carta de mistério. Não seja boba, Marina. Ouça o meu conselho, aproveite a vida e lembre-se que nós, mulheres desta vida, só levamos os momentos de amor. Porque daqui a alguns anos, quando a nossa pele murchar, as pelancas caírem, a celulite tomar conta de nós e não houver cirurgião plástico nenhum que dê jeito, porque a nossa pele, minha amiga, não é pele de que encolhe e estica. Aí, minha querida, não haverá marido nem homem nenhum no mundo que queira olhar para nós. Talvez. Eu acho que você tem razão. Chegou o momento de tirar a minha forra. Você não acha? Claro, porra! Nós, mulheres, temos que demonstrar que temos os mesmos direitos que os homens. Minha mãe dizia, pra sacana, sacana e meio. Nesta carta, o mistério me pede um endereço onde possa enviar-me sua correspondência. Continuando deste modo, teme que alguma carta possa acabar nas mãos do meu marido. Dê o meu endereço, criatura. E para acabar com essa coisa de cartinhas, encurte os tempos. Diga a ele que se revele, que marque um encontro com você. Diga a ele que esse negócio de mistério, cartinhas de amor, já era. Isso era bom nos tempos de Romeu e Julieta. Hoje, com a pílula, escreveu, não leu, o pau comeu. Senhor, hein? Que vidão. Garanto que já comprou esse carro a minhas custas. É para isso que servem os primos ricos. Bonito carrinho. O carrinho? Isso é um carrão. Você quer apostar o seu Big Four comigo até o Lago do Pacaraí? Eu topo. Não fale bobagem. Ih, tá com medo, hein?
Sabe que tamanho não é documento? Novidades para o meu roteiro? Ótimas. A história está se complicando cada vez mais. Marina escreveu para Alberto, isto é, para Mistério, que chegou a hora de marcar o encontro. E ele? Como é que vai sair dessa? Ele respondeu que agora tem que ficar incógnito. E como justificativa, inventou que ainda não pode se mostrar, porque além de ser uma das mais altas autoridades do país, é casado. Mas que na primeira oportunidade, se encontrarão. E ela? Ah, se quiser saber o que ela respondeu, tem que me dar antes aquele cheque de 2.000 cruzeiros que ainda não me deu. Ah, vamos deixar tudo para o fim? Aqui, ó, seguro morreu de velha, a prestação do carro não é mole. Mais 2.000 cruzeiros. Obrigado e até o próximo cheque. Tchau. Tchau, desgraçado, infeliz. Bye, der cozin. Não sabe nem falar o idioma dele, quer falar inglês, essa besta. Mas vamos ao que interessa. O roteiro. Como poderia ser? Marina escreveu para Alberto, isto é, para Mistério. Que mais? Que chegou a hora de se encontrar. É isso. Alberto escreveu para Marina. Queria beijar os teus cabelos negros. Os lábios teus, os olhos teus, sinceros. Queria beijar. Eu sei o que ela queria beijar. Eu também sei. O que você está pensando, imbecil? A mesma coisa que você está pensando. Seu cretinho. Os cabelos negros. Idiota. Os lábios teus, os olhos teus. É incrível. Depois que recebe a carta, ela até canta. Fica serena, sorridente. Cheia de atenções, me chama de apelidos carinhosos. Agora me chama de Kiki. Kiki? É bonitinho. Pior seria se ela te chamasse de cocô. Os casais têm mania de apelidos gozados. É o cúmulo. Eu não aguento mais. Sabe o que ela me escreveu? O que escreveu? Que me ama loucamente. Te ama loucamente? E que se sente prisioneira de uma realidade medíocre. E que precisa evadir. E você? O que escreveu? Imagine que eu cheguei ao ponto de lhe pedir que me falasse do seu marido. E o que ela disse? É... Deixa pra lá. É melhor nem falar. Sim, é melhor. Mas, Alberto, como é que lhe deu na cachola de combinar essa atrapalhada toda? O que quer? Eu fiquei preso na engrenagem. Agora eu preciso continuar. Eu quero saber. Sabe que ela me odeia? Odeia? Mas você não me disse que ela te ama? Me ama como Mistério, mas me odeia como marido. Essa é a terrível situação. Eu me coloquei entre eu e ela. E atraindo-a para mim, afastei-a de mim. Que puta confusão! Um momento, sejamos claros, por favor. Ih, mas você é burro. É tão claro. Faz de conta que Mistério fosse outro. Um desconhecido qualquer. Minha mulher está enamorada dele. Dele? Que é você? Não, não é verdade. Não sou eu. Como? Não é mais você? Não, não sou eu. Mistério é uma sombra, um fantasma. Ninguém. Sabe, às vezes eu surpreendo imóvel, absurdo. Nesses momentos eu sei que ela está pensando nele. Agora peguei. Nele, que é você. Está bem. Sou eu. Mas se depois eu me aproximo dela, se lhe falo, ela se recompõe com um gesto de fastio. Porque então eu não sou mais o sonho. Sou um marido inoportuno, a medíocre realidade. E mais se namora do outro, mais se torna minha inimiga. A nossa casa tornou-se um inferno. Antes brigamos, trocamos palavras ásperas. Eu não admito que levante a voz comigo, não admito! Depois, corremos para os nossos quartos. Aí, então, trocamos cartas de amor. Bebeu em mis noches, en un cielo de estrellas. Te sueño, te siento, con honda pasión. Y mi pensamiento
necesito de ti, como el día al sol. Clara. Sim, sou eu, Marina. Diga, diga. Como? Alberto não está em casa, já saiu. Pode falar. Chegou outra carta? O que que diz? Mistério está lhe pedindo para você convencer o cornudo, ou quero dizer, a seu marido, para levá-la hoje à noite à boate number one. Porque assim diz ele que mesmo sem poder se revelar a você, se sentirá mais feliz sabendo-a no mesmo lugar e poderá admirá-la sem ser visto. Ótimo! Assim é que eu gosto. Pagamento adiantado. Chantagista. E cuidado com as ofensas, hein? Senão seu roteiro fica inacabado com uma sinfonia de Schubert. Deixa de conversa, diga o que você quer. Bom, Alberto, isto é, Mistério escreveu pedindo que ela fosse, mesmo em companhia do marido, a boate number one hoje à noite. E qual a justificativa que Mistério deu para pedir isso, se ele inventou que não pode se fazer reconhecer? A justificativa foi esta. Mesmo você não me conhecendo, eu tê-la aí próxima a mim e poderei admirá-la. Tenho uma ideia. Ah. Eu também iria à boate. Ah. Quero observar o comportamento dela e do marido. Assim poderei dar uma linha mais verídica aos personagens do meu roteiro. Mas, primo, você vai complicar minha vida. Se Marina e Alberto souberem que eu estou transando com você, eles não vão me perdoar nunca. Ora, não seja burro. Eles nem sabem da minha existência, ora. Mas, porra, André, você não está querendo entender a minha situação. Alberto, afinal, você vai ou não vai me levar a esta boate? Tá bem, vamos à tal boate. Eu não sei o que deu em você hoje. Sempre foi um custo tirar você de casa. E agora você vem com isso. É que eu cansei de levar uma vida de clausura, enquanto você cuida dos seus negócios, não é? E também dos seus prazeres. Tá bem, vamos à tal boate e não se fala mais no assunto. Marina! São 11 horas. Você quer vir ou vai desistir da tal boate? Desistir? Nada disso, meu caro. Alberto, mas o que você tem? Espera um pouco. Antes de sair, eu quero falar com você. Mas... Só um instantinho. Chega aqui perto de mim. O que que você tem? Você tá louco? O que que te deu de repente? O que que há? Ai, Elsa. Você está com... Alberto, que isso? Acho que é esse perfume. O que que você tem? Não sei. Você deve estar louco. Espera um instante. Vou apagar a luz. Esta luz, cretino! E fecha a porta.
aconteceu com você de repente? Até hoje eu não tinha percebido que tinha casado com uma mulher tão boa. Depois de 10 anos é que você está vendo isso? Você não pode se queixar, hein? Eu tenho cumprido meus deveres de marido todas as noites. Sim, de dia com as secretárias. Oh. Preciso arranjar alguém. Será que hoje é meu dia de sorte? Está um ambiente tão agradável. Aliás, eu adoro tango. Marina, eu tenho a impressão que... Navio turístico pelo Rio Paraguai. Atenção, lá vem Alberto. Fale você do passeio de barco como se fosse ideia sua. Ah, sim. Já encomendaram? Não, o garçom ainda não veio. Alberto, eu estava dizendo para a Marina que sábado próximo haverá uma excursão pelo Rio Paraguai. Seria ótimo se você nos levasse. O que você acha? Acho que a uma amiga como você não se pode negar nada. Obrigada. Você é um amor. Você é uma grande cafetina. E você é um grande filho da... aceitando meu convite. Aliás, meu convite não, convite de mistério. Para encontrar-se com ela hoje, em Misiones. Mas é por isso que você está tão nervoso, agitado? Alberto, ela vai lá, não encontra ninguém, volta para casa. Se ela for, é como se fosse culpada.
A traição já está consumada. Se ela decidiu, é como se já tivesse traído. Já são 3 horas. Eu quero chegar em casa antes dela ter ido para Missões. Eu quero dissuadi-la. Se ela insistir, se ela for ao encontro, aí sim. Aí estará tudo acabado. Mas acabado o quê? Não exagere, Alberto. Olha, Tomás, quer saber de uma coisa? Vê se tu não enche o saco, tá bem? Mas tá maluco? Tá com o miolo mole? Costureiro, uma chateação. A que horas marcou? Às 5, mas eu vou apanhar a Clara. Tchau, Kiki. Não me chame de Kiki. Tá bem, Kiki. Ouça, Marina, eu queria que nós dois ficássemos sozinhos, como nos primeiros tempos. Se lembra? Tá, me lembro muito bem. Este é que é o mal. Quando a gente se perde, depois não se encontra nunca mais. Eu sei que a culpa sempre foi minha. Mas não pensemos mais nisso. Sabe o que vamos fazer? O quê? Vamos pegar o meu carro e dá um passeio por aí. Agora eu não posso. Já lhe disse que tem hora marcada. Hã? Não, Marina. Marina, espere. Espere. Espere, Marina. Marina, espere. Espere. Espere, Marina. Sua vaca. Messalina. Sorte que mistério sou eu. Vai chegar em Missões e dar com os burros na água. Sua trouxa. André! Onde diabo te meteu esse cara? André! André! Boa tarde, seu Tomás. Boa tarde. Onde está André? Ele viajou. Esperou pelo senhor até há pouco. Só voltará depois amanhã. Olha, deixou um bilhetinho em cima da escrivaninha. Tá bem, obrigado. Caro Tomás, você é um cretino. Estive esperando por você até as 3 horas. Queria saber novidades. Tive que viajar. Volto depois de amanhã. Qualquer novidade, me telefone. André. André, cretino é você que não me esperou. Marina vai hoje a Missões e amanhã ao Lago de Ipacaraí. Você me deve 4.000 pelas duas informações, pois não tenho culpa de você ser trouxa. Vai, Tomás. Nestas ruínas. Mas quem é você? Eu sou um estudante. Estou escrevendo uma tese sobre a obra dos jesuítas no Paraguai. Quer que eu lhe conte alguma coisa a respeito? Sim, com muito prazer. Você está mesmo muito interessada em saber? Como não? Esse povoado foi fundado pelos jesuítas em 1609. E eles ficaram aqui até mais ou menos 1767, quando então eles foram expulsos por ordem do imperador Carlos III da Espanha. Eu tenho uma grande atração por coisas antigas. Essas ruínas têm verdadeiramente muito, muito interessantes. De 1549 a 1604, chegaram de Portugal 28 expedições missionárias da Companhia de Jesus,
fixando-se em terras brasileiras, paraguaias, uruguaias e argentinas. Cada missão tinha uma praça central, onde estavam a igreja, o convento e o cemitério. As construções principais eram de pedra, as demais feitas de adobe. Um fosso e uma paliçada protegiam a aldeia de eventuais ataques. Não é bonito? Belíssimo. O teatro estava incluído no método de ensino e de catequese jesuítico. Através dos tempos, restaram poucas mostras autênticas da presença, assim, da presença missionária. Muitas construções foram deturpadas, entende, por acréscimo ou mesmo por reformas posteriores. Obrigada. Mas o que você achou da explicação, hein? Eu lhe agradeço pelas explicações, mas é melhor que continue sua tese sozinho. Que isso? Espera aí. Espera aí. Noche tibia nos conocimos junto al lago azul del Pacaraí. Cantabas triste por el camino, viejas melodías en guaraní y con el embrujo. Vaya naciendo tu amor en mí, y en la noche hermosa de plenilunio, en tus blancas manos sentí el calor que con tus caricias me dio el amor. ¿Dónde estás ahora? Mi ser te añora con frenesí. Todo te recuerda mi dulce amor junto al lago azul del Pacaraí. Todo te recuerda, mi amor te llama Cuñatay. Ete y pujaré de por amén, Pacaraí me ya yo cuá, Uraje y puasú, genio y xeñe ame, ñanem borajú, mandu ajana, meñe el botú, uraje y asú, o pirimba penegunu cu au me pujare ya está incorporado. Irineia apareceu? Pra mim esse mistério é um porra louca. Quer um conselho? Qual? Tá na hora de você tomar a iniciativa. Mas como? Você vai dizer ao Alberto que você quer ir ao Rio de Janeiro comigo, passar o carnaval assim como no ano passado. Mas se ele deixar, o que que eu faço? Aí você escreve a Mistério comunicando que está no Hotel Sheraton. E que se ele não comparecer, entre você estará tudo acabado. Você compreende? Agora já é ela que toma iniciativa. Inventou o carnaval no Rio. E você, como é que vai se comportar em tudo isso? Como marido, autorizarei ela a ir. Agora, como mistério, vou responder a carta que ela me enviou, dizendo que irei ao Rio me encontrar com ela. E avisarei da minha chegada por telegrama. E você irá mesmo? E nem de longe. E daí? E daí? Daí, quando ela voltar do Rio, já estará tudo preparado para o divórcio. Sim, porque essa viagem é prova mais que suficiente que se mistério fosse outro e ela fosse se encontrar com ele, aí ela ia dar mesmo. Eu posso ser tudo na vida, mas cornudo, não. Você não prefere desistir do carnaval e ficar aqui comigo? Não, por que isso agora?
Porque eu não quero ficar sozinho. Eu fiquei tanto tempo sozinha, agora chegou a sua vez. Mas, Marina... Se você quer ir, o que, que eu posso fazer? Tchau. Aqui está. Tome o seu último cheque. Como assim? Ela foi embora. Acabou a mamata. Que azar, rapaz. Azar o meu, que agora não sei que final vou dar pro meu roteiro. Ué, arranja um final qualquer, pô. Você é ou não é escritor? Ora essa, eu que não vou te escrever. É, você tem razão. Agora vou ter que botar a cuca pra funcionar. E é pra já. Então vou embora. Tchau. E não se esqueça de devolver os 30 mil que lhe emprestei. Os 30 mil ficou como luva do negócio. Chantagista. Pão duro. Bye, der Cozin. My dear burro. Bem, vamos pensar qual poderia ser o final. Acho que poderia ser esse. Depois do embarque de Marina, Alberto bola um plano para pegá-la em flagrante com mistério. Isto é, com ele mesmo. Ele embarca para o Rio de Janeiro e fica hospedado no mesmo hotel que ela, no Sheraton. É isso aí. Depois do embarque de Marina, Alberto bola um plano para pegá-la em flagrante com mistério. Isto é, com ele mesmo. Alô? Sim. Sim, sim. Eu sei. É mistério. Mas onde você está? Aqui. Pertinho de você. No Hotel Sheraton. Finalmente vamos estar juntos. Me espere à meia-noite. No seu apartamento. Deixe a porta encostada. Está bem. Está bem. Filho da puta. À meia-noite aqui. Para ficar mais excitante. Vamos prolongar o mistério. Prolongar o mistério? Mas como? Será tudo no escuro. Luz apagada. De acordo? De acordo. Ah, no escuro. Quer que acenda a luz? Não, não. Já disse. No escuro. Ah, até que enfim. Ah, mistério. Ah. Você é bem melhor do que meu marido. Alberto! Ah, quer dizer então que mistério é melhor do que o seu marido, né? Vamos acabar com isso. Agora, vamos acertar as nossas contas. Não! Alberto, não! Sua puta! Alberto! Putana! Gran putana! Não! Ah, no quarto tiro, o quadro fixa e de longe avança a palavra fim. Não gostei. Está parecendo um dramalhão de 30 anos atrás. Eu quero fazer uma comédia, não pode ter mortos. Mas como é que poderia ser o final?
Deixa eu ver. Alberto, isto é mistério. Marque encontro com Marina em Lisboa para passarem uma gostosa lua de mel em Algarve. Marina toma o rumo da TAP. Não, vou deixar essa viagem para mim. É muito mais divertido. Mas como é que poderia ser, meu Deus? Espere aí! Eu mesmo vou assumir o papel de mistério. Vai ser muito mais autêntico. Vou saber o que realmente vai acontecer. Telefonista, eu gostaria de falar com o serviço de telegramas fonados. Sim. Pode falar. Marina Verani, Hotel Sheraton, Rio de Janeiro. Chegarei amanhã. Assinado, mistério. Como? É, mistério sim. Por quê? Você tem alguma coisa em contrário, pô? Pegue as malas, sim? Vamos? Eu reservei duas suítes para a senhora Verani. Sim, senhora. Tem também o telegrama. Ah, obrigada. Essa é tua. Obrigada. De nada. Vamos ver. Chegarei amanhã. Mistério. O que, que eu te disse? Eu sabia que ele viria aqui. Vai por mim, nega, que você vai bem. E agora? E agora o quê? Eu tô com medo. Eu acho que eu tô arrependida dessa coisa toda. Não seja boba, Marina. Amanhã, quando ele chegar, dá logo. Aí acaba o medo. Ah, não. Isso não. Se fosse comigo, já tinha dado. O que, que há de melhor do que dar? Dar amor, dar presente, dar esmolas. É dando o que se recebe. Mas você é completamente maluca. Clara, venha ver. Veja que maravilha. Ah, o Rio é uma beleza. Cidade tesuda tá aí. Sabe, Marina, quando eu estou no Rio, fico indócil. Preciso arranjar urgentemente um namorado. Só espero que não seja igual aquele do ano passado. Alô? Marina? Sim, sou eu, Marina. Sabe quem está falando? Sim. Mistério. Estou no mesmo hotel que você. Eu gostaria de encontrá-la o quanto antes. Onde você prefere? Em qualquer lugar. Menos aqui no hotel, evidentemente. Faça o seguinte. Pegue um táxi e diga ao motorista. Mirante Dona Marta. Hoje à tarde, estarei esperando por você às 3. Minha alma canta.
importante de minha vida. Você foi muito atrevido em mandar aquelas flores com aqueles bilhetes. Meu marido estava em casa e por um triz não compreendeu tudo. É? O amor torna a gente arrojada e responsável. Ah, isso é verdade. Você tem razão. Não sei o que estará pensando de mim, uma mulher casada, enfrentar essa viagem para encontrar-se com um desconhecido. No amor, o desconhecido é sempre um fator que atrai. E você diria a mesma coisa se eu fosse sua mulher? Graças a Deus não sou casado. Mas se fosse, e se tivesse traído tantas vezes minha mulher quantas seu marido traiu você, talvez dissesse a mesma coisa. Pelo que vejo, você está muito bem informado sobre a minha vida íntima. Quando um homem ama uma mulher, se informa e consegue saber tudo. Um momentinho, Marina. Ah, enche o tanque e calibre os pneus, por favor. Sim. Então eu quero que você saiba que essa nossa semana no Rio de Janeiro será apenas de puro amor platônico. E se você pensa que eu posso tornar-me sua amante, melhor será dizer adeus logo. Não coloquemos as coisas assim. Vamos aproveitar para nos divertirmos e nos conhecermos melhor. Vou dar um conselho. Que venha o conselho. Nunca diga que uma coisa não vai acontecer. Lembre-se do ditado: o homem propõe e Deus dispõe. Thank you.
Bem que eu lhe dizia. O homem propõe e Deus dispõe. Eu estava louca, mas não me arrependo. Telegrama para a senhora Marina Verani. Telegrama para a senhora. Obrigado. Chegarei amanhã. Mistério. Mas como? Estamos juntos há 8 dias, dia e noite. E agora me chega teu outro telegrama? Evidentemente, esse não é meu. Mas sei de quem é. De quem? Do seu marido. Meu marido? Mas o que significa? Vou lhe contar tudo. Você se lembra das primeiras flores que recebeu com o bilhete de mistério? O mistério é seu marido. Eu estava tranquilo. Sabia que ele não viria aqui. Deve ter mudado de ideia no último momento. Você foi desonesto. Não devia ter se aproveitado dessa situação. O verdadeiro culpado foi seu marido. Foi ele que inventou o plano diabólico de escrever as cartas. Adúltera! Messalina! Saiba que se mistério fosse outro, eu já seria o rei dos cornudos. Para mim, é como se você já tivesse me traído. Eu já consultei o meu advogado a respeito do divórcio. Mas como você é ingênuo. Pensava mesmo ter me enganado. Mas desde o primeiro dia eu compreendi tudo. Que mistério era você. Meu amor, você é tão idiota. O quê? Tinha compreendido tudo? Mas claro. Desde o primeiro momento, eu lhe juro. Que cretino que eu fui. Não ter compreendido nada. Você perdoa o que eu fiz? Solte-me. Por quê? Agora você me ofendeu. Já até tratou advogado, não é? Pois é melhor acabar mesmo com esse casamento, que há muito tempo não significa nada pra você. Brigando, hein? E de porta aberta? O que lhe dizia, Clara? Estava certa que Alberto não havia compreendido que eu sabia que mistério era ele, hein? Ah, sim! Ele não tinha compreendido. Eu sempre desconfiei da inteligência do seu marido. Muito obrigado pelo elogio. Mas agora eu peço desculpas. Perdoa-me. Solte-me. É uma injustiça duvidar de uma mulher pura e casta como eu. Anda, Marina, perdoa. Não, já disse que não. Perdoa, Marina. E não esqueça que o perdão é a melhor vingança. Perdoo. Mas não duvide mais da minha fidelidade. Prometo. Sabe o que eu vou fazer agora? Marcar as passagens para Assunção para amanhã de manhã. Para mim não precisa. Vou ficar aqui alguns dias. Finalmente encontrei um garotão. E não é bicha. Ah, então é só para mim, Marina. Você não sabe o peso que me tirou da cabeça quando disse que tinha compreendido tudo desde o primeiro dia. Agora eu sou o homem mais feliz. Mas você tinha mesmo compreendido tudo? Não, não tinha compreendido nada, mas tinha que inventar alguma coisa para sair daquela situação horrível. E ele acreditou logo? Lógico. Os maridos acreditam sempre. Eles não querem outra coisa. Afinal, o verdadeiro culpado foi ele. Que com a sua ideia lhe injetou o veneno da tentação. Sabe como é? Escreveu, não leu? O pau comeu. Não, fudeu. Para Assunção, temos para amanhã às 10 horas pelo jumbo da TAP. Documentos. Pois não, aqui estão. Vai para Assunção? Ah, sim. Moro lá. Eu também. Permita que me apresente. Alberto Verani. André Velasco de Toledo. Muito prazer. O prazer é todo meu.
Oh, por favor. Pois não, cavaleiro. Duas passagens para Assunção. No mesmo avião dele. Para as 10 horas, hein? Pois não. Até o aeroporto? Ah, com prazer. Muito obrigado. Vamos? Obrigado. Marina, eu quero lhe apresentar um amigo recente. Aqui é o senhor André Velasquez. Aqui é minha esposa, Marina. Muito prazer. Ah, sim, o prazer é todo meu. E que prazer.